Ó, tem um depoimento aqui que da legal. Minha xará, né, Maria? Abraço pra você. Ela dá boa noite, Maria. Boa noite, né? Boa noite. Toda a equipe. Falando sobre açúcar, eu pareci uma formiga. Olá. Por causa do açúcar. Já faz 5 meses que eu não consumo mais açúcar. Até o café da manhã é sem açúcar. É café preto agora totalmente puro. Me sinto muito bem e eliminei alguns quilinhos. Relaciona, total. Scarlett? Muito, com certeza. Então essa redução de açúcar ali da alimentação vai ter impacto na balança. Impacto na balança. Scarlett, eu sou de uma época que a mamãe pegava a minha chupeta e fazia assim no açúcar. E dava pra nossa. Mim. Hã? Até que eu comecei a andar e eu mesmo no açucareiro. Meu Deus. E eu estava falando exatamente essa semana para um paciente. Eu falei assim, vamos consumir o abacate é legal. Aí ela virou e falou assim, pode ser o abacate com açúcar? Aí eu lembrei da minha avó, que minha avó amassava abacate, colocava o açúcar. Eu falei, não, com açúcar não pode. E aquela quantidade de açúcar, você falou, meu Deus. Domingo meu pai falou, né, lembrando da minha mãe, minha mãe pegava o café, e ela desperdiçava o açúcar, ficava um dedo no fundo do copo. Ela não mexia, menos mal. Mas ela colocava um dedo de açúcar. Né? Não, eu aprendi a tomar café sem açúcar, muda completamente o paladar. Exatamente. Você aprecia muito mais o café sem açúcar. Muitas vezes a gente gosta do açúcar que está no café e o café mesmo. E o café você não está, né? É. Muito bom.